A Ubir surgiu, na verdade, da minha paixão e da paixão do meu namorado pela cerveja. Então a gente começou fazendo cerveja em casa, viu uma oportunidade de negócio e a partir daí a gente foi se especializando até que a gente decidiu montar a nossa fábrica, fazer a nossa marca, produzir nossa cerveja e vender pro consumidor. Hoje, nossos principais diferenciais de mercado é o atendimento ao cliente. A gente preza muito pelo atendimento. Eu acredito que a parte da nossa gestão, gerir tudo ao máximo possível para redução de custo, aumento de qualidade e também a própria qualidade do nosso produto. A gente busca pegar sempre fornecedores, insumos, sempre das melhores marcas, melhores empresas que oferecem esses insumos para a gente produzir também cervejas da melhor qualidade possível. O plano de negócio, eu acho que ele é importante para a gente poder ter as nossas metas a serem atingidas. Então, a gente precisa de um norte para saber onde a gente quer chegar e saber quais são as ações que a gente precisa tomar. É uma coisa muito necessária no mercado cervejeiro, é a questão de especialização. A gente começou participando de um projeto do Sebrae, projeto para cervejarias, então a gente tinha vários workshops relacionados à gestão, qualidade, marketing, questões de boas práticas aqui de fabricação. E com o Sebrae a gente também conquistou o selo Alimentos Paraná, que atesta também a qualidade dos nossos produtos e atesta também a qualidade na nossa gestão. Os nossos próximos passos é expandir um pouco mais a venda de garrafas, toda a nossa mudança de identidade visual e também proporcionar diferentes estilos de chope, diferentes ingredientes para as pessoas começarem a aprender um pouco mais sobre cerveja artesanal, despertar um pouco mais de interesse no consumidor. A gente trabalha muito pela gestão, porque a gente sabe que gestão é um negócio muito importante para que o mercado cresça, para que a gente consiga crescer e se manter maduro no mercado.